Mais cedo, o portal Peopling já adiantou especulações sobre o novo projeto da Sandy. Horas depois desta segunda-feira, 13, foi anunciado pela própria cantora nas redes sociais. Projeto, álbum, EP. Nós Voz Eles ainda está cheio de mistérios, mas uma coisa dá para saber: participações especiais são destaques. Uma turnê acompanhará a divulgação. No Instagram, Sandy explicou o título. Nós, vocês, eu e eles. Sim, família, fãs, colegas de profissão e todos que acompanham meus tantos, quase 30, anos de carreira. Voz, meu instrumento de trabalho, meio pelo qual me comunico com vocês e com eles. Falo, canto, me expunho em melodias. Transcrevo pensamentos e traduzo em música. Eles, artistas que admiro, cada um no seu estilo e tempo de carreira. Alguns já faziam parte da minha vida. Outros, chegaram há pouco e já me conquistaram. Maria Gadu, Ana Vitória, Isa, Melin são nomes especulados para parcerias com Sandy. As gravações estão sendo realizadas em Campinas, onde mora. A data de lançamento ainda não foi divulgada,